multímetro na escala de bip, na escala de buzzer, onde emite o som. Você vai colocar a ponteira em um terminal e a outra ponteira no outro terminal. Se ele não apitou, isso indica que o magnetron não está em curto. Mas para você ter certeza, você vai colocar também na carcaça, volta a outra ponta para o terminal e carcaça também. Se o teu multímetro ele tiver capacímetro, então no capacímetro você vai colocar a ponteira em cada terminal, e você colocando a ponteira em cada terminal, vai mostrar ali no multímetro, ele vai voltar ali, ó. Se ele apresentar alguma medida, é porque ele está apresentando medida ali, então esse capacitor não está bom. Esse capacitor não está bom, ele não pode apresentar nenhuma medida. Às vezes ele apresenta a medida de um lado e do outro não. Então assim se testa um capacitor.